pessoal, estou sentado aqui na pista do aeroporto de Ribeirão Preto. Olha a surpresa que nós tivemos hoje. O cacete da Força Aérea Brasileira, em missão humanitária, pousou aqui nos presenteando. Olha que coisa linda. Estamos pertinho. Gente, não tô acreditando. A Força Aérea liberou nossa entrada, mano, não acredito. Esse avião magnífico. Olha isso, gente. O tamanho do bicho é bruto, mano. Vamos entrar no cacê. É sobre isso. Boa tarde. Deixa eu pôr aqui. Gente, surreal, mano. Emoção gritando. Sem palavras. Olha isso.